Nossa, essa geladeira nova que eu ganhei ontem. Eu ganhei de Natal, gente, porque eu tô ganhando mais cedo. Porque eu vou viajar. E lá não tem como trazer o presente de Natal. Daí o Papai Noel me trouxe mais cedo. Daqui, eu vou primeiro aqui fora. Isso daqui foi eu mesma que colei, que é pra mim, que tá escrito X tá faltando. Que é pra mim anotar o que tiver faltando na minha cozinha. Daqui pra marcar o horário, sendo que não é, nem é esse horário. Ué. Não sei. É 1h25 da tarde, pode dizer. Daqui são as coisas que ela faz. Aqui sai água com gelo, ou sai só gelo, ou só água. Não. Sai gelo com água, ou só gelo, ou só água. E ela é toda vermelha com cinza. Ah, gente, uma coisa que eu achei bem diferente nessa geladeira. Ela não tem fundo e ainda ela tem... Eu não vou mostrar. Mas eu tenho 2 buracão aqui, ó. Um aqui e outro aqui. E ela não tem fundo. E isso aqui, gente, foi adesivo que não veio com ela. Era pra gente colar mesmo. Então, tipo, tem vários adesivos pra vocês colarem. Eu já colei. Esse aqui já veio também. E esse adesivo também já veio. Abrir mesmo. Eu já aprendi até a abrir com uma mão só. É bem fácil. Mas por aqui na porta. Aqui na porta não tem muita estante. Daí eu tenho os ovos. Os ovos. Que isso aqui também. Essas estantes brancas e isso daqui. Ela veio tudo desencaixado. Veio desencaixado. Daí tem os ovos. 4 ovos. 4 ovos. E esses ovos aqui, que são mais pequenininhos, são bem mais pequenininhos do que esses ainda. Esse aqui é o Scodorn, tá? Daqui eu colei os adesivos. Ali eu colei esses adesivos aqui por causa que é... Por causa que é de congelador, né? Aqui acho que vai dar pra perceber que tem 2 chocolates, preto e branco. Aqui também tem donut. Embaixo não colei nada. E que eu só colei esses negocinhos aqui pra não ficar muito vazio. E esse aqui é rosa, bem bonitinho. Mas a parte de baixo tá mais cheia ainda. Aqui tem extrato de tomate enlatado. Achocolatado. Aqui, gente, tem os refris, os legumes, os leite codorna, leite. E, gente, quando meu pai ele fizer minha casinha de madeira, eu não tenho armário, eu tenho que colocar na minha geladeira. Tem aqui o leite em pó. E quando meu pai fizer a casinha de madeira, eu coloco lá. Gente, senão eu não vou acreditar. Ah, e as comidinhas aqui que vieram, gente, elas vieram assim. E essas caixinhas também assim, porque atrás da caixa que vem a geladeira, que vem a caixa assim, e quando você vira, tem esses aqui pra vocês cortarem e montarem. Minha mãe que montou, só que é muito duro, né? E, gente, olha aqui, que coincidência, né, gente? Porque eu tenho... Não tá focando. Leite em pó. E agora eu tenho achocolatado em pó. Eu tinha leite em pó e agora eu tenho achocolatado em pó, né, gente? Pra que só ter o leite e não ter o chocolate, né? Aqui. Tem gelatina, só que não é pra ficar aqui, mas aí quando meu pai montar lá, vai ter uma marinha, né? Você já sabe. Gelatina de morango. Aqui tem uma cestinha de frutas. E aqui tem um leite, gente. Esse leite é bem maior do que esse aqui. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Pera. Olha a diferença desse leite que eu já tinha pro leite de agora. Olha a diferença. Não é compatível. Tipo, é muito. E cada um tem 1 litro. E esse daqui, ele é 100% natural. Tipo, é leite desnatado, né? E ele também, esse aqui é integral, não sei falar. É desnatado o leite.
Não sei, gente. Vai dar. Eu deixo bem aqui arrumadinho. Essas estantinhos brancos não veio no negócio. A gente teve que montar. Daí vindo aqui em cima tem manteiga. Muito bonita, né? Veio o suquinho de abacaxi. E tem também os brigadeiros que eu usei que eu usei no Halloween e no aniversário da Helena. Vocês já sabem, né? Também usei no aniversário da Helena e no Halloween, porque ela faz aniversário bem no Halloween. E eu também usei isso aqui pra fazer na festinha de Halloween que teve. Se vocês não viram no vídeo, eu vou lá ver. E a última parte da minha geladeira. Uma coisa que eu achei muito ruim é porque... Quer dizer, ruim não, né? É ótimo. Mas é porque ela não abre... Ela abre uma porta só, já abre no congelador e tudo, né? Tá tudo bem. Daí aqui tem isso daqui, gente, que eu... Assim, gente, ela faz sorvete de verdade. Ui! Ela faz sorvete de verdade porque quando eu fiz sorvete de suco de laranja e de Fanta-uva, deu super certo. Eu fiquei. E eu lavei hoje, né? Lavei pra ela não ficar com negócio. E é muito bonitinho. E é de árvore de Natal, gente, porque quando eu me trouxe de tudo é com decoração de Natal. Daqui tem nuggets. E, gente, que coincidência. Aqui foi ontem que eu ganhei. Nem que coincidência. Porque, gente, foi ontem que eu ganhei esses negocinhos aqui. E ontem eu também comi nuggets de janta. Daí aqui tem nuggets, muito bonitinho. E aqui eu coloquei essas aqui porque eu sempre gosto de colocar no freezer, né? Porque ela fica congelada. E daí quando eu for fazer, é só descongelar. Que é. Tá focando. Milho enlatado e ervilhas. Enlatada também. E é isso, gente, que tem na minha geladeira. Tudo bem bonitinho. E essa minha geladeira não... Total. Ela tá bem cheia. Essa parte de baixo aqui, essa daqui, é que tá mais cheia. Fechando. Ela é bem fácil de fechar, gente. Então, assim, com uma mão, ela já fecha. Isso aqui. Aqui, ó. Eu uso corredor. Aqui na parte de fora, eu só colei esse adesivo, não colei nada mais. Só esse adesivo mesmo. E é isso. É isso, gente. Aqui tem 5 negocinhos. 5 linhas com minha 5 coisas que tá fazendo minha... Mas, gente, eu vou fazer de lápis, né? Eu vou fazer primeiro, vou testar pra ver se apaga com lápis, né? Pra mim poder escrever daí. Eu tô achando que não apaga. Porque daí, eu vou escrever pequenininho, vai dar pra me escrever 2 coisas em cada linha. Tem 5 linhas. Aqui, aqui, aqui também, e aqui. E dessa boneca aqui, né, gente, que eu não sei que boneca que é essa. E é isso, gente. Foi esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixem no seu like, se inscrever no canal, no sininho pra não perder nenhum vídeo novo do canal. Tchau!